Atenção, informação ao vivo. A Polícia Civil do Piauí confirmou que a aeronave que caiu na cidade de Juara, no estado do Mato Grosso, é a mesma que foi roubada aqui em Teresina no dia 14 de janeiro no clube de ultraleve. O avião, avaliado em 2 milhões de reais, pertence ao médico Jacindo Lei. E é, inclusive, com ele que o repórter Marcelo Gomes vai conversar ao vivo agora aqui no Balanço Geral Manhã, hein? O Marcelo vai aparecer pra gente aqui no telão. Oi, Marcelo, muito bom dia, seja bem-vindo ao BG Manhã. Você está ao lado, então, aí do médico que é proprietário da aeronave. Como, então, que ele recebeu a notícia, Marcelo, que o avião foi recuperado? Bom dia, é com você a informação. Bom dia, Chico Filho, e a você de casa que acompanha o Balanço Geral amanhã. Pois é, depois de nove dias de buscas, a Polícia Civil conseguiu encontrar o avião que foi roubado aqui em Teresina, no estado do Mato Grosso. Eu estou aqui agora com o médico e proprietário da aeronave, o Dr. Jacinto Lai. Doutor, bom dia, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Como foi que o senhor recebeu essa notícia de que o avião havia sido encontrado depois de 9 dias? Então, a gente fica numa sensação de alívio, né, de recuperar o bem, e muito agradecido aí à equipe da segurança pública, né, em especial à equipe da Greco, na pessoa do delegado Charles Pessoa, né, ao secretário de saúde Chico Lucas, o delegado Francílio, com quem eu tive contato, sempre me acolheram muito bem. E vamos continuar as investigações para tentar descobrir os autores do crime, né? É o que a gente espera que se conclua dessa forma. Né? Quando surgiu a informação de que o avião que caiu no Mato Grosso poderia ser de fato o seu, o senhor ainda tinha esperanças de encontrar esse avião, tendo em vista que foi a primeira vez que o Piauí teve um registro de roubo em relação a aviões aqui no estado? Sim, foi mobilizado muita gente, né? Foi feito mobilização da Polícia Civil, Polícia Federal, ANAC, então tudo com vistas à recuperação da aeronave. E a informação que nos passaram é que eles tiveram uma pane seca, né? Eles perderam combustível próximo ao pouso e sofreram esse pouso forçado, que infelizmente danificou bastante a aeronave, mas que a gente está providenciando o retorno dela aqui para o estado. E quais serão os próximos procedimentos para tentar trazer de volta esse avião aqui para o estado? Então, hoje, meio-dia, tá indo um piloto e um mecânico, contratados por mim, que estão se dirigindo lá para a localidade, estão indo para Sinop. De Sinop vão pegar um carro para Juará, onde o avião está localizado, e vão fazer o desmonte da aeronave, tirar as asas para colocar em um caminhão e trazer aqui para a capital. Desde o dia que o caso veio à tona, que foi divulgado em toda a imprensa, se questiona muito a questão da segurança do local, que os bandidos conseguiram entrar com muita facilidade. Como de fato aconteceu nesse dia, no dia 14 de janeiro? Como é que os bandidos conseguiram adentrar nesse clube e roubar o avião? O senhor continua acreditando que esse roubo foi planejado? Não, o roubo com certeza foi planejado, né? Foram 6 pessoas fortemente armadas, tinham membros lá com fuzil, e da forma que eles chegaram, no armamento que eles estavam, no planejamento que eles fizeram, eles sabiam para onde estava a aeronave, eles compraram combustível antes, entendeu? Foi tudo muito bem planejado. E da forma que eles fizeram, eles tirariam a aeronave seguramente de qualquer outro aeródromo aqui de Teresina, que a gente tem vários, uns 4 ou 5, inclusive do aeroporto de Teresina, com aquela aparato de armamento que eles estavam. E a partir de agora, esse avião voltando para cá, como é que vai ser a segurança? O senhor pretende continuar colocando o avião dentro desse clube? Então, a gente vai, primeiro a gente vai levar para a oficina para poder fazer a recuperação da aeronave, e a partir daí nós vamos decidir se a gente vai continuar, se a gente vai mudar de localidade, né, onde vai ficar baseado a aeronave, se vai vender. A gente ainda não pensou sobre isso, não. Tá certo, doutor. Muito obrigado pelas suas informações. Lembrar, Chico Filho, que na noite desta segunda-feira, a Secretaria de Segurança aqui do estado do Piauí confirmou que o avião que caiu no estado do Mato Grosso é de fato do médico Dr. Jacinto Lai. Esse roubo aconteceu no dia 14 de janeiro, dentro de um clube aqui
na Zona Leste de Teresina. Eu estou aqui com as informações do nosso portal a10mais.com, que em nota, a secretaria reforçou que o avião possivelmente teria como destino a Bolívia. Ele fez um pouso forçado por conta da falta de combustível. A gente também consegue acompanhar que 3 pessoas foram presas ainda no domingo. Durante a ação, a polícia desconfiou desses depoimentos que foram, tiveram várias versões dessas 3 pessoas, tendo em vista que 2 ainda estão foragidos, entre eles o piloto. A polícia confirmou que realmente o avião seria usado para o tráfico de entorpecentes, o tráfico de drogas, tanto aqui no país quanto em outros países. A gente também destaca que durante a ação, a polícia descobriu que o avião foi pintado recentemente e havia alguns adesivos na lataria. Foi identificado também que na identificação do avião era divergente da que estava quando foi roubado aqui em Teresina. Ainda segundo a polícia, as investigações apontaram, portanto, que o pouso, mais uma vez confirmando, se deu forçado pela falta de combustível. O Greco vai continuar investigando esse caso na tentativa de localizar e prender os verdadeiros responsáveis por esse crime. A cobertura completa com todas as informações, desde a entrevista com o doutor Jacinto Lai, desde a ação que resultou aí na recuperação desse avião, o nosso telespectador acompanha acessando o nosso site a10mais.com. É com você, Chico Filho. Ok, Marcelo, muito obrigado pelas informações, por gentileza. Estendo os nossos agradecimentos ao doutor Jacinto Lai. Vejo que vocês estão aí no consultório dele, né? E ele abriu um espaço na agenda dele para nos receber e passar as informações para os nossos telespectadores. Muito obrigado, viu, Marcelo?